pessoal, Cleiton Van Dallas Garagem. Hoje a gente está aqui com o Prisma 1.4 8 válvulas 2012 Econoflex. Ele foi fazer uma simples troca desse cano aqui, ó, ramificado. Costuma estourar muito mesmo. Eu percebi que, ó, esse aqui fez um arrombo, né? A gente entrou com o cano novo aqui, substituiu certinho e entrei com o scanner, né? Deixei ele funcionando, sangrei, tirei o ar do sistema, deixei ele funcionando e fui observando a temperatura, normal até. Aí quando deu 100 graus a ventoinha acionou, certinho, bacana. Esse carro já veio aqui outras vezes para fazer manutenção e eu já tinha comparado enquanto eu ligava a ventoinha com quanto desligava, então eu já sabia mais ou menos. Com 100 graus acionou, só que aconteceu, conforme passava o tempo eu percebi que a temperatura demorava para cair, e caía um pauzinho e arrefecia para 99, aí subia mais um, ia para 99 de novo, depois com muita dificuldade para 98 eu ficava nisso daí. A ventoinha ficou uns 10 minutos ligada e nada de desligar. Então eu falei, tem B.O. O que eu fiz? Desliguei o carro, virei a chave de ignição, a ventoinha ficou ligada com o carro desligado, passou mais uns 5 minutos, desligou. E aí, nesse meio teste eu fiz o que? Aproveitei que o carro estava quente, vim aqui na mangueira superior da válvula termostática, mangueira superior do radiador, coloquei a mão aqui e estava quente, bacana, bem quente. Coloquei aqui, o que aconteceu? Ela estava bem mais fria do que a mangueira inferior, do que a superior. Então me deduz o que? Que a válvula termostática não travou totalmente fechada, mas ela está com uma certa deficiência para abrir totalmente. Então isso restrita muito o fluxo de água que sai da válvula, passa pelo radiador para arrefecer e volta para o motor para arrefecer o mesmo. Então o que acontece? Através dessa deficiência, vamos dizer assim, que está tendo no fluxo, a ventoinha fica muito tempo acionada. Então eu entrei também com aquela pistola de calor, né? De calor não, para ver temperatura. Essa mangueira estava dando em torno de 90, 92 graus Celsius, e lá de baixo ela estava dando 60, uma diferença muito grande, entendeu? Então aqui eu passei essa situação por dentro do carro. Provavelmente aqui é válvula termostática, porque o sensor estava marcando corretamente. Não tem vazamento de água, o único que tinha era esse aqui que a gente solucionou. Então aqui é certeza que é a válvula termostática, deficiência na válvula termostática. A gente entrou com o scanner também, fez o teste com esse carro com ar condicionado, fez o teste de comando para acionar a ventoinha da baixa velocidade e da alta, tudo normal, então quer dizer, não tem um problema na ventoinha. Então agora eu passei a situação pro dono, o dono autorizou, a gente vai começar a desmontar aqui. E aí, João? Vai começar a desmontar aqui a capa da correia, ver como é que tá a situação da bomba d'água, esse retentores do comando também, porque o RIC tá bem sujo, mas aqui deve ser proveniente da vazamento da tampa de válvulas. E vamos ver qual vai ser a situação que a gente vai encontrar lá na capa da correia. Ele me informou que essa correia faz acho que 3 meses que ele efetuou a troca. Então a gente vai ver como é que tá a situação dela. Pessoal, vamos ver como é que tá aqui o processo do Prisma, né? A gente retira todas as capas aqui, né? A dianteira e a traseira, tirou a correia dentada, tudo certinho, tava no ponto. A gente já vê aqui que o retentor do comando não tá vazando, mas olha a bomba d'água. Olha lá, tá vendo lá a marca de vazamento? Pelo visto aqui vazou bem pelo selo dela aqui, ó. Pelo ladrão. Esse tá roncando. Não. Mas ela tem uma pequena folga no eixo. Vou passar isso pra ele também. E outra coisa que aqui, ó, o retentor dianteiro do virabrequim já tá vazando óleo. Essas coisinhas antigas. E o cara falou, trocou a correia dentada. Aqui, olhando aqui, a correia realmente parece ser nova. Macedel, que tá com a escrita certinho. Os dentes aqui tá, a gente deu uma geralzinha aqui, tá certinho também. Só que, ó, pra deixar registrado também, aqui já tava quebrada as capas, ele sabia disso. Mas aqui também, ó, chegamos aqui embaixo, ó, quebrado aqui. Aqui onde vai o parafuso, tá vendo? Tem uma, tipo uma arruela quebrada. Para deixar registrado, passar para ele. As peças que saíram do carro estão todas aqui.
vai toda para dar um banho depois. Eu retém o tensor GM, né? Que deve ter vindo no kit original, né? A Cedelco. E é isso aí. Vou passar para ele essa situação aqui agora. Dar a bomba d'água para trocar. Retentor dianteiro do virabrequim. A correia por isso tá nova, então a gente vai reaproveitar ela. O tensor, né? Que ele trocou recentemente. E assim que for dando continuidade eu vou passando para vocês. Se aparecer alguma surpresinha também. A gente vê as marcas aqui, ó. Acho que vazou, tá vazando por aqui também, ó. Acho não, certeza. É uns vazamentinhos com chatinho. Mas beleza, bora lá. É aí, já tá tomando forma aqui, ó. A gente entrou com a válvula termostática nova, o Waller, que é a mesma fornecedora que a mesma marca que a fábrica usa quando sai da fábrica, né? Bomba d'água nova, Shadec. A gente já abasteceu todo o sistema. Muito importante fazer isso, ó. Abastecer todo o sistema antes de colocar a capa, terminar de montar as coisas, porque se tiver um vazamento, a pessoa vai ter que desmontar tudo de novo para corrigir o vazamento proveniente das peças novas. A gente entrou com o manômetro aqui, ó. Lá. Mostrar a pressão, foca lá. Tem uns 5 minutinhos que tá assim, eu vou deixar mais um pouco aí, só para segurar que tá tudo vedado. Depois só dar continuidade com a montagem. E o retentor novo também, ó. Vai instalar. Vamos lá, ver se o foco melhora. Essa água aí é proveniente daqui da mangueira da válvula termostática. Vazou um pouquinho, apertei a abraçadeira e acabou. Deixar uns minutinhos aí, já começar prosseguir com a manutenção. Aqui, ó, o dono também autorizou a comprar a capa nova, né? Serviço padrão. Retentor Sabó, dianteiro do virabrequim. Válvula Waller, bomba d'água Shadec, aditivo Radiex, rosinha. Isso aí, bora lá. Aqui já funciona já a primeira partida. Motor sereninha, ó. Bomba d'água nova, válvula nova, capa também. Correia lá, ó, certinho na tensão, não tá querendo correr pro lado. É sucesso, hein? Tudo no ponto certinho. Deixa eu ver se dá pra mostrar a agulha do tensor. Muito difícil lá o acesso, ó. Mas tá na marca certinho no 1000. É isso aí. Vamos dar continuidade aí, né? Montar as capas. O reservatório ali tá aberto, vamos completar o nível. Depois que terminar tudo, a gente vai completar o reservatório de expansão, deixar ele funcionar, ver se a ventana vai ligar, desligar certinho. Amanhã só completa, porque geralmente abaixa um pouco o nível de um dia para o outro. E aí é só entregar. Olha, ó, prisma já funcionando, 99 graus Celsius. Eu vou dar um talento depois na caixa do caixa de filtro de ar. O pneu vai ligar com 100 graus, tá desligado. Ver se eu consigo mostrar um momento para vocês. Ligou 100 graus Celsius. Vamos ver até quanto ela vai arrefecer. Antes ficava mais de 10 minutos ligada aí, ó. E mesmo com o carro desligado, ela continuava ligada ainda. Com a chave de ignição virada, lógico, né? Ah, já foi para 99, 98. Antes ele tinha muita dificuldade na troca térmica. Devido a que a dificuldade de abertura da válvula termostática, que restringia muito o fluxo de água que passava pelo radiador. 96, esse foco 95, vai desligar com 94, igual eu falei no vídeo anterior, isso aí, desligou já. 94, é isso aí. Prisminha finalizado. Só dar um talento aqui agora. O reservatório baixou um pouco, a gente vai esperar esfriar, completar e colocar o aditivo. Mais um serviço finalizado aí. Valeu. Certo, desligamos o veículo aqui já. O ventoinho ligou e desligou umas 5 vezes, no padrão. Esperar esfriar agora. E com certeza vai baixar um pouquinho. A gente só completa, entra com o aditivo, né? É isso aí. Já desligamos o aparelho também aqui, né? Se gostou do vídeo aí, deixa o like aí. Vou deixar o e-mail na descrição do vídeo para contato.
Se inscreva no canal também e até a próxima. Valeu!